Folha BR, Fungando Cangote, deu notícia, vereadora Ana Salete. Vereadora, bom dia, tudo bem? Bom dia. A senhora que é considerada vereadora da educação, a senhora pode falar um pouquinho sobre o ProUni pra gente? Nesse momento não, eu tô vendo uma coisa aqui. Mas o que a senhora acha do ProUni? Acho ótimo. Principalmente para os jovens que estudarem em escola pública a vida inteira? Isso. A senhora acha importante? Bom dia, meninas, tudo bem? Acho. Acha? Pra todos. Ah, bom. Mas o ProUni ele é importante para quem fez escola pública, né, vereadora? Nesse momento não, eu tô vendo uma coisa aqui. Mas o que a senhora acha do ProUni? Acho ótimo. Principalmente para os jovens que estudarem escola pública a vida inteira? Isso. Nesse momento não, eu tô vendo uma coisa aqui. Mas o que a senhora acha do ProUni? Acho ótimo. Principalmente para os jovens que estudarem escola pública a vida inteira? Isso. Isso.